Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business. E aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br. São os nossos endereços virtuais. Lá você encontra o feed do nosso podcast, além das atualizações do nosso blog. Sempre vale a pena dar uma olhada no conteúdo que a gente produz por lá. É claro que você pode ir no seu agregador de podcasts predileto. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que você nos encontra. Sempre fica o meu convite para que conheçam o nosso canal no YouTube, Talk to Biz no YouTube. Até o ano passado a gente usava o YouTube apenas como repositório dos episódios, em áudio, mas desde janeiro desse ano a gente tem produzido conteúdo em vídeo, conteúdo exclusivo. Busca lá, Talk número 2 Biz, e assina o nosso canal para acompanhar todas as atualizações, muito conteúdo bacana sobre marketing, sobre gestão, sobre estratégia e sobre inovação no nosso canal no YouTube. E hoje temos um episódio especial. Por quê? A gente teve uma semana sem publicação do Talk to Biz, foi a semana do dia 12 de maio, por conta dos meus compromissos profissionais, acabei não conseguindo gravar, achei que não valia a pena gravar na correria também. E aí, desde então, eu tô com a promessa de lançar um episódio extra. E aí eu tô aproveitando aqui para esse episódio parte de uma palestra que eu fiz para os alunos do curso de administração e de marketing, onde eu falei sobre a dinâmica da competição e os impactos dessa dinâmica. Então eu falei sobre níveis de produto, ciclo de vida de produto e basicamente uma recapitulação geral assim para entender a dinâmica da competição pela perspectiva do marketing. E é esse conteúdo dessa palestra, uma parte dessa palestra que eu estou colocando aqui para vocês no episódio de hoje. Eu vou passar a fazer mais isso, tem vários conteúdos de palestras, de aulas que eu faço por aí e acabo não aproveitando, tem muita coisa boa que eu acabo não aproveitando aqui para o nosso podcast. E aí, para essa semana, eu estou lançando dois episódios, esse e um episódio do Coin to Biz. E aí eu tiro o atraso, porque ficamos devendo um episódio, mas agora vamos ter aí um episódio extra essa semana. Acompanhe aí parte da minha palestra sobre evolução em nível de produto, ciclo de vida de produto e a dinâmica da competição. Aproveitem! Tá aí, vocês estão vendo aí os 5 níveis de produtos. A gente, quando pensa... A terminologia é produto, mas eu quero que vocês pensem sempre a nível de oferta, porque eu estou falando de produtos ou serviços. Eu posso usar essa mesma ferramenta aí para trabalhar com serviços também. Toda oferta, ela nasce de um benefício central. Esse benefício central é aquilo de mais básico, de maior, de mais elementar que aquela oferta gera para o consumidor. Esse benefício central está muito conectado àquilo que as pessoas efetivamente procuram dentro de uma oferta. Quando eu penso no benefício central, eu estou pensando assim, bom, esse produto serve exatamente para quê? Se a pessoa está com sede e quer alguma coisa para beber água, eu preciso pensar em termos de benefício central, que é o quê? Matar a sede. Como a gente vai fazer isso? Aí é uma outra etapa. Que eu vou para o produto básico, que é esse segundo nível aqui. E eu tenho o que no meu produto básico? Eu tenho a forma mais simples de resolver o problema e entregar quem? O benefício central. Então, se eu pensar numa garrafinha como essa aqui, aquela é, na verdade é bem simples, mas é óbvio que a gente poderia ter coisas mais simples do que ela. Mas se eu pensar no formato mais simples que eu posso ter para entregar água para alguém, eu estou pensando em nível de produto básico. Então, qual é a forma mais simples de eu entregar esse benefício que eu estou querendo, que é o benefício central, para os meus consumidores? A isso a gente vai chamar de produto básico. É a formatação
mais simples, mais superficial possível para que eu entregue aquele benefício, para que eu gere aquele valor para alguém. Mas a gente sabe que o mercado, na medida em que ele vai se tornando mais competitivo, você não tem só o produto básico, porque as marcas, na tentativa de se diferenciar, na tentativa de conquistar maior adesão do público, elas vão desenvolvendo melhorias a essa oferta básica. Portanto, se eu tenho a garrafinha de água mais simples possível como produto básico, talvez eu tenha alguém que pense num formato de garrafa ou mais estiloso, ou mais moderno, ou que de alguma forma conserve a temperatura da água por mais tempo, ou que tenha propriedades ali que consiga dar uma filtrada na água, que ofereça algum nível, uma camada extra de segurança para quem está bebendo. Enfim, eu vou pensar em formas de melhorar esse produto para que eu tenha a preferência do público ou para que eu consiga despertar o interesse do público que até então só estava olhando para aquele produto básico. E aí eu disse para vocês lá atrás que uma das tarefas fundamentais do marketing é justamente o quê? Eu ter uma oferta ampliada. Eu pular, na verdade, o produto esperado aqui e eu ir diretamente para a oferta ampliada. O que é essa oferta ou produto ampliado? É aquela oferta que possui características que são únicas e isso a coloca em situação de vantagem, porque o consumidor não vai encontrar comparativo direto entre essa oferta e as outras ofertas existentes no mercado. Portanto, a gente pode dizer que o produto ampliado é a busca essencial ali do marketing, que às vezes é muito difícil, né? Você está num mercado muito saturado já, muito competitivo, então nem sempre é fácil você conseguir gerar uma oferta ampliada. Mas essa deve ser a nossa busca enquanto departamento de marketing. Essa é uma das suas principais funções. Se existe um departamento de marketing que não está trabalhando em prol disso aqui, você pode ter certeza que essa estrutura empresarial está um pouquinho equivocada e esse departamento de marketing ou ele está com o nome errado, né, que na verdade ele desempenha outras funções, ou então ele está subutilizado, porque na verdade ele deveria estar preocupado com isso, mas está sendo utilizado só para tarefas mais, de repente, operacionais, mais rotineiras e por aí vai. Então, produto ampliado, na realidade, ele é a grande busca, ali, o santo graal do marketing, porque é aquela oferta que vai ter diferencial e vai gerar vantagem competitiva para a empresa. Porém, quando a gente olha para uma dinâmica de mercado, uma dinâmica de competição, vocês vão ver que eu crio, uma marca cria um produto ampliado, essa marca consegue ganhar um certo distanciamento dos concorrentes, mas é natural que outras marcas tentem replicar aquele mesmo benefício, seja uma vantagem de natureza funcional, técnica ou emocional, outras marcas vão vir para tentar o quê? Para tentar copiar ou tentar replicar aquele mesmo benefício. Portanto, com o tempo e com o aumento da competição, aquela característica que era uma característica única daquela oferta passa a ser uma característica meio que pulverizada em todo o mercado e aquela característica passa a ser esperada. Logo, o consumidor, quando vai comprar aquela categoria de produto, ele já espera encontrar as características, as determinadas características que antes eram um grande diferencial. Mas isso já se tornou o esperado. Logo, quando você busca uma TV hoje, você busca comprar no mínimo uma 4K. Você pode até nem comprar 8K, mas você também não vai querer comprar uma Full HD, ou menos que isso. Você vai querer comprar a 4K. Por quê? Porque já entrou nessa esfera do produto esperado. O produto ampliado ainda é o 8K. 8K ainda é a grande novidade. E é um produto que vai estar ali numa faixa de preço bem mais alta. Agora, o 4K já é o produto esperado, se é que a gente não poderia dizer que já está caminhando para o produto básico. Por quê? Porque é o mínimo que se espera de uma TV hoje é que ela seja 4K. Você vai ter até dificuldade de encontrar produtos que tenham especificações técnicas anteriores a 4K. A mesma coisa se aplica ao conceito de conectividade dos televisores, ao conceito de smart. Vai ter dificuldade de encontrar hoje um modelo que não se conecte à internet. Portanto, esses elementos que lá atrás já foram características que davam a esses produtos
uma vantagem competitiva e os tornava ofertas ampliadas, com o passar do tempo e com o aumento da competição, eles passam a ser produtos esperados, ou seja, todo o mercado já anseia por aquela abordagem, e depois eles passam a ser produtos básicos novamente. Ou seja, o mercado já entende que aquilo ali não gera mais qualquer diferencial. Então, essa é a dinâmica da competição. Uma marca tenta trabalhar para criar uma oferta ampliada, na medida em que ela é bem sucedida, o natural é que outras marcas tentem replicar aquele efeito. Esse produto vai sendo puxado para cá, para esse centro gravitacional, vamos dizer assim, ele passa a produto esperado, depois ele volta a ser um produto básico novamente. E aí, quem tinha diferencial lá no começo, já não tem mais. Está todo mundo na mesma página novamente. Está todo mundo com o mesmo tipo de oferta. A gente meio que caiu naquele efeito de paridade novamente. Então, nenhuma dessas empresas ou nenhuma dessas marcas possui diferencial competitivo. E aí volta todo mundo para as suas pranchetas, para os seus projetos. Para quê? Para tentar criar um produto ampliado de novo. Portanto, a função elementar do marketing é gerar ofertas que sejam ampliadas, gerar ofertas que gerem diferencial competitivo e deem vantagem para a empresa que as possui. Porém, com o aumento da competição e com o passar do tempo, é natural que essas ofertas ampliadas elas vão perdendo o efeito, se tornem produtos esperados e depois ofertas básicas novamente, quando elas já não têm mais, não representam mais qualquer tipo de vantagem para quem possui aquelas características. O último nível é o produto potencial. Produto potencial, ele está nesse nível justamente porque ele é algo que já existe, que já foi desenvolvido, que o mercado tem consciência de que aquilo ali é uma possibilidade real, mas você ainda não tem o uso massivo comercial daquela solução. Então, eu tenho um produto que eu já sei que existe, ele ainda não chegou no mercado, mas todo mundo já sabe que ele vai chegar em algum momento. E aí, quando ele chega, se tudo corre bem, possivelmente ele chega primeiro como o quê? Como produto ampliado, e depois ele vai passando por esse mesmo processo, na medida em que a solução vai se democratizando, aquele tipo de produto, aquelas características vão adquirindo mais concorrência, vão adquirindo suas versões genéricas, quer dizer, o mercado vai se adaptando àquele produto que era potencial, passou a ampliado, agora ele está passando para esperado, e daqui a pouco, se aquela solução de fato se massifica, aí volta a ser um produto básico, então ninguém mais tem diferencial, e aí você recomeça esse ciclo competitivo. Essa é a dinâmica básica da competição a nível de marketing, e por isso você usa a ferramenta de níveis de produto para identificar onde cada marca está dentro do seu segmento, né, de atuação, dentro do setor em que você compete, você vai olhar para cada oferta e vai tentar identificar onde cada oferta está dentro desses ciclos aqui, desses níveis, e onde a sua oferta se encontra também. Se a sua oferta está aqui no nível básico, possivelmente você não vai ter muita margem, vai ter que trabalhar sempre com o menor preço. Se a sua oferta está aqui em produto esperado, você está num caminho de saturação e potencialmente daí para frente é declínio. Se a sua oferta está aqui produto ampliado, opa, melhor dos mundos. Se não está, tem que buscar construir essa posição. E se a sua oferta está em produto potencial, a princípio pode parecer que é uma coisa boa, mas tem que se avaliar caso a caso, porque você pode estar com um produto potencial, mas nesse meio do caminho, antes que você consiga tornar aquilo uma solução comercial viável, pode vir outra solução, outra tecnologia e, de repente, ganhar mercado com mais facilidade. Então, produto potencial também não é uma garantia de sucesso absoluto. Por exemplo, se a gente falasse a nível de TV, ah, Bruno, 16K, ok, é um produto potencial, mas eu não sei se isso vai dar vantagem às empresas que lançarem lá na frente esses novos modelos. Será que as pessoas vão estar querendo isso? Será que as pessoas vão dar importância a isso? Quer dizer, depois do 8K, ter mais definição vai fazer diferença em lares tão apertados? Ou será que a gente vai ter conteúdo para consumir nisso? Se a gente não tem nem 8K direito? Portanto, eu posso ter um produto potencial, mas isso não é garantia que eu vou ter vantagem competitiva. Pode ser que sim, pode ser que não. Vejam aí o caso da Netflix com o serviço de streaming de jogos. Parecia um produto potencial interessante, até que outras empresas começaram a lançar. Então o Google Stadia saiu da frente, mas não fez sucesso.
E aí a Microsoft veio com o Xbox Cloud, veio atropelando todo mundo. Aquele produto que era potencial, agora já virou produto ampliado nas mãos de alguém. Talvez eu precise desenvolver outra tecnologia. Enfim, eu vou ter que entrar nesse mercado de uma outra maneira. Ou mesmo que eu entre, eu já não vou entrar com o pé na porta igual estava se esperando. Por quê? Porque você já tem outro concorrente muito forte que chegou primeiro. Portanto, se eu entendo essa dinâmica ligada a níveis de produto, eu entendo muito da dinâmica da competição. Fica mais fácil entender qual é a posição de cada um ali nesse contexto de mercado, qual é a minha posição e me preparar também para ocupar uma posição que me gere algum tipo de vantagem. Então essa é uma análise que toda empresa precisa fazer quando está gerenciando bem um produto, planejando lançar uma nova solução. A gente tem que passar por essa análise, porque isso é algo super importante. Bom, agora a gente vai falar de ciclo de vida de produto, que também é um tópico super importante, super relevante, quando a gente pensa em gerência de produto, gerência de oferta. Vejam, o ciclo de vida, ele não é uma determinação absoluta, ok? O ciclo de vida é um modelo que mais ou menos tenta prever como é que um mercado vai se comportar. Vou compartilhar aqui a tela com vocês mais uma vez para a gente ver um gráfico bem simples aqui de ciclo de vida de produto. Bruno, significa que todo mercado vai se comportar exatamente dessa maneira? É provável que não exatamente, ok? Não exatamente, mas você pode entender isso aí meio que como um padrão. Eu olhando, entendendo esse ciclo de vida, o mercado pode não se comportar exatamente igual, mas a tendência é que ele adote uma curva de aprendizado ali mais ou menos semelhante a essa. Você tem alguns gráficos que até colocam aqui, antes da introdução, a etapa de desenvolvimento de produto, que aí você não tem venda nenhuma, você tem gasto, então normalmente essa etapa vem aqui para baixo, para o negativo. Porque você, além de não ter venda, você está gastando, está investindo para desenvolver alguma coisa. Então ao longo do tempo você está aqui com um efeito negativo na parte de faturamento. Mas aí você tem a introdução. Nessa etapa de introdução, esse produto ainda está com vendas muito baixas e você está gastando ali com marketing, com as ações comerciais, para tentar incentivar o consumidor a conhecer e para tentar incentivar ou ampliar a participação do produto, da marca, seja na mídia, seja nos canais de venda. Quando esse produto começa a engrenar, você tem a fase aqui de crescimento. Essa fase já representa vendas mais expressivas, porém, a margem, a lucratividade que a empresa costuma ter ainda é baixa. Por quê? Porque você ainda está fazendo muitos investimentos, tanto na área de marketing quanto na área comercial. E é uma etapa também que você começa a ter concorrência. Por quê? Porque na introdução você ainda era possivelmente o pioneiro ali ou o novato. Quando o seu negócio começa a crescer, obviamente que outras empresas, olhando para aquela oportunidade, elas vão tentar replicar e vão tentar competir com você. Então é um momento em que, tradicionalmente, você tem um grau de disputa cada vez maior e você é obrigado a fazer investimentos, tanto na parte de marketing, para ocupar maior espaço na mídia, para conseguir maior adesão do público, e você tem que fazer investimentos da ordem comercial também. Você tem que negociar melhor, você tem que oferecer vantagens, você tem que oferecer pacotes de incentivo. Então, a margem tende a ser reduzida. Dependendo do grau de competição, em algumas situações você pode nem ter margem nenhuma, apesar de você estar vendendo muito bem, mas você não está ganhando quase nada. E aí chega um ponto em que o mercado chega a um determinado grau de estagnação, onde a gente chama isso de maturidade, que é essa terceira etapa aqui. E o que, que acontece nessa etapa? Possivelmente já há uma ocupação de quase 100% do mercado, do ponto de vista de consumidores, então você não tem muitos espaços a serem explorados. Você também já tem os concorrentes com seus espaços mais ou menos definidos. Uma etapa onde as ofertas já estão consolidadas, o consumidor já entendeu, já conhece, já experimentou, e aí você trabalha muito mais para aprimorar a sua mecânica de entrega, a sua mecânica de vendas, mas não necessariamente você briga ali para ocupar espaço. Esses mercados que chegam em maturidade, eles primeiro passem por uma fase, óbvio, né? Dependendo também de como a empresa se posicionou durante a fase de crescimento, mas onde você tenha margens melhores,
porque, na verdade, você já não precisa fazer mais tantos investimentos na parte de marketing, como você tem uma postura que tende a ser menos agressiva por parte dos demais competidores, você também não precisa trabalhar tanto na esfera comercial para gerar tantas mecânicas de incentivo, para gerar tantas facilidades, tantos projetos e tantas coisas para chamar a atenção e incentivar a adesão do público. Portanto, é uma fase onde você costuma ter margens melhores. Isso, é claro, se você está, né, ocupando uma boa posição nesse mercado. Porque quando também você não está ocupando uma boa posição, essa fase de maturidade representa assim, um momento meio que de estagnação. Porque se você ficou com uma fatia pequena do mercado, vai ser difícil que você consiga conquistar novos pedaços desse mercado durante essa fase. Porque a tendência é que você já esteja com o público não mais em crescimento. Então, se antes você tinha ainda muita gente para se tornar cliente, agora você não tem tanta gente para se tornar cliente. E aí, nessa condição, se eu não tenho mais tantos novos espaços a ocupar, eu tenho que brigar com espaços já ocupados. E aí fica tudo muito mais difícil. Portanto, a fase de maturidade, ela pode ser entendida como uma fase em que o mercado vai passar por uma consolidação. Acho que me faltou o termo, mas acho que consolidação é legal. O mercado vai passar por uma consolidação onde quem já tem uma boa fatia e tem boa penetração junto ao público tende a manter aquilo ali. Quem ficou com uma fatia pequena ou não tem uma aceitação tão boa junto ao público também tende a manter, porque como o cenário já está praticamente todo ocupado, a empresa começa a ter pouquíssima margem de manobra. E aí, do ponto de vista da estratégia, ela tem que buscar outros caminhos, talvez tentar mudar a arena, tentar mudar o foco da competição, porque, na verdade, começa a ficar bem difícil para ela se movimentar nesse cenário que já está maduro. A empresa estar num mercado que já está maduro não significa que para ela a situação esteja boa, ok? O mercado maduro, ele representa uma boa oportunidade para a empresa que sim, naquele mercado ali, ela está com uma excelente posição. Agora, para as outras, o mercado ter chegado a um ponto de maturidade ótimo, às vezes não significa que aquilo ali seja boa coisa, porque a empresa às vezes está muito espremida entre um e outro player e aí ela não tem nenhuma margem de manobra. Na etapa seguinte, aí eu tenho a chamada fase de declínio. E aí, por que que o mercado entra numa fase de declínio? Bom, a gente tem N razões para o mercado entrar numa fase de declínio. Por que que esse mercado pode entrar numa fase de declínio? O próprio efeito da competição em excesso vai forçar esse declínio. Porque quando eu tenho muitas empresas tentando disputar o consumidor ali na marra, com ofertas muito genéricas e extremamente parecidas, é natural que esse mercado entre num movimento de paridade, onde o consumidor não consegue mais perceber grande diferença entre uma e outra oferta, e aí, com esse mercado meio que pasteurizado e comoditizado, a tendência é que eu tenha o quê? Uma disputa cada vez maior por preço. E se eu tenho uma disputa cada vez maior por preço, a gente entra naquele ciclo competitivo onde naturalmente eu tenho uma deterioração de valor. Olha, eu estou no mercado que está já saturado, ele chegou a um ponto ótimo, ele não consegue gerar nenhuma inovação, nenhuma novidade, não consegue também mudar a arena da competição, ele não consegue avançar em nenhum sentido. Quem já está nele, os players ali, ficam se debatendo. Quem está com uma boa fatia, continua com a sua boa fatia, tem pouca ou nenhuma mudança. Quem está com uma fatia muito pequena, também tem quase nenhuma margem de manobra, então esse cenário não muda, o camarada não tem nenhuma possibilidade de mudança. E aí eles começam a brigar por preço. Para brigar por preço, nós já vimos que ele começa a deteriorar a própria infraestrutura. A menos que ele consiga alguma inovação interna, a menos que ele consiga alguma mudança infraestrutural que garanta a ele vantagem produtiva ou vantagem na entrega, uma vantagem operacional ou algo semelhante, na prática, ele, para bater preço, ele vai ter que deteriorar a sua própria infraestrutura. E aí, como o mercado está em situação de comoditização, ou seja, naquele esquema de paridade que nós já tratamos também por aqui, o que que acontece? A competição vira aquela famosa competição para baixo, onde os players, a cada novo ciclo competitivo, eles vão brigar
por preço e para isso eles vão deteriorar valor. E como eles deterioram valor, o consumidor passa a não ser mais tão leal, mesmo aquelas marcas que antes tinham, vamos dizer assim, uma vantagem competitiva muito boa nesse mercado. Ou seja, mesmo essas marcas principais começam a declinar porque todo mundo vai começar a brigar por preço e isso, a cada novo ciclo competitivo, eu só reforço a briga. Consumidores vão exigir mais preço porque a oferta está se deteriorando, logo eu vou trabalhar para deteriorar ainda mais a oferta para bater preço no próximo ciclo. E aí, essa é uma das causas que pode levar ao declínio. Além disso, o próprio tempo de vida da oferta pode fazer também com que ela comece a declinar. Afinal de contas, ela pode ter atendido a uma época específica e a um perfil de público específico e os tempos terem mudado. Você pode ter novas tecnologias ou novas soluções ou novos contextos de uso que naturalmente vão tornar aquela oferta original focado ali no público com uma determinada faixa etária, algo mais direcionado, vamos colocar assim, algo mais direcionado para um público de uma determinada faixa etária. Isso pode fazer também com que uma oferta decline. A simples passagem do tempo pode ser suficiente para isso. E eu tenho as mudanças sociais, as mudanças culturais, as mudanças macroeconômicas, enfim, eu tenho uma série de fatores da própria sociedade que podem fazer com que um determinado tipo de oferta já não seja tão bem visto, já não seja tão bem aceito, e aí as pessoas começam a sair fora daquela oferta. Então eu tenho alguns elementos básicos aí que levam a esse declínio. O excesso de competição e a hipersaturação de um mercado, o fato de uma oferta se tornar genérica demais e estar massificada, e aí ela começa a perder valor e a disputa começa a se dar unicamente por preço, e aí a gente já viu como é que esse efeito funciona. A simples passagem do tempo ou o fato de uma oferta de repente estar muito datada pode fazer com que ela fique restrita a uma determinada faixa etária de público, e isso vai impedindo que ela se renove com os novos públicos, então isso também vai levar ao declínio. E as mudanças de tecnologia, mudanças sociais, culturais, econômicas, enfim, que podem levar a um contexto não ser o mais adequado. E aí, de repente, você tinha uma oferta que era super bem aceita num determinado momento, mas ela começa a não ser mais tão bem aceita e isso vai levando ao declínio. Quando a gente chega nessa fase de declínio, aí a gente tem que tomar algumas medidas antes que seja tarde demais. A gente volta para aquele gráfico que eu estava mostrando para vocês ainda há pouco, porque aí você tem, quando eu estou entrando no declínio, aqui está colocado como extensão do produto, mas na verdade nem precisa ser necessariamente uma extensão. Não necessariamente a extensão do produto vai ser a melhor solução, mas você tenta dar algum elemento novo para esse produto. E aí você vai buscar o quê? Possivelmente algum tipo de inovação ou algum tipo de mudança. Seja no aspecto técnico, seja no aspecto funcional, seja no aspecto emocional, eu vou tentar dar uma nova roupagem a esse produto. Às vezes as marcas vão fazer isso até das formas mais simples. Como eu disse para vocês, apenas dando um tapinha no visual e o camarada vai lá e vai dar uma renovada, vai dar um respiro para aquela oferta. Mas dependendo de como for esse declínio, se eu estiver realmente num cenário muito comoditizado, de hipercompetição, de hipersaturação, pode ser que esse tapinha só no visual não seja suficiente. E aí o ideal é que a marca ou o produto, enfim, caminhe no sentido de gerar algum elemento novo. Então eu vou atrelar novas funcionalidades, eu vou mudar aspectos técnicos, eu vou mudar o contexto de uso, ou eu vou trabalhar com novos aspectos e abordagens emocionais para que aquilo ali ganhe um novo significado e seja quase como que uma reintrodução de uma oferta. Em alguns casos, se a mudança for muito drástica, aí você está falando de um produto totalmente novo. Mas, de qualquer maneira, ele pode servir para substituir aquela oferta que no seu portfólio ela já está declinante. Portanto, eu vou olhar para todas essas possibilidades, e aí eu posso pensar também nos casos mais simples, né, de declínio, em extensão de linha,
ou extensão de marca. Então eu crio uma linha nova que tenha características específicas, ou eu levo essa marca para uma outra categoria, então faço uma extensão dessa marca para uma outra categoria de produto, e isso vai servir também para dar uma sobrevida a essa oferta ou a esse portfólio de ofertas. Portanto, é importantíssimo que eu analise cada etapa desse ciclo de vida e que eu entenda, dentro do meu mercado, no mercado em que eu estou hoje, em qual etapa nós estamos. A partir do momento que eu consigo identificar em qual etapa nós estamos e também qual é o ritmo do nosso mercado, é claro que existem mercados que vão ter um ritmo muito mais acelerado e existem mercados que vão ter um ritmo muito mais lento. Pode ser que eu esteja numa fase de maturidade e que essa fase não dê indicativos que a médio prazo ela vai sofrer mudanças. Mas pode ser que eu esteja num mercado mais competitivo e mais aguerrido, mais acelerado, onde uma fase de maturidade pode ser um piscar de olhos para que ele passe de uma fase de maturidade para uma fase de declínio. Tem que acompanhar muito de perto essas possibilidades. Por quê? Porque em muitas situações a empresa faz um julgamento totalmente equivocado desses cenários. E aí o mercado muitas vezes já entrou em declínio, já está afundando e as empresas estão tentando encontrar onde foi que elas erraram do ponto de vista operacional, onde foi que elas erraram do ponto de vista da estratégia daquela oferta. E às vezes não é um erro da estratégia, nem é um erro operacional. É simplesmente porque aquele mercado não vai funcionar mais. Mas é muito comum que as empresas não tenham essa capacidade de identificar o declínio. Ou então não queiram aceitar o declínio de um determinado mercado e elas se mantenham ali batendo na mesma tecla, dando murro em ponta de faca para tentar sobreviver dentro de um mercado que está declinante ou que já afundou de vez, e aí aquilo acaba virando um submercado. Porque aí os players principais, a tendência é que eles vão saindo, que eles vão se desfazendo desses ativos, vão se desfazendo desses portfólios ou dessas empresas como um todo, e aí o dinheiro passa a não circular com tanta abundância nesse segmento como circulava antes, e aí vão ficando só as empresas menores, que também vão ter pouquíssima capacidade de investimento, pouquíssima capacidade de inovação, e como elas estão num submercado que dá margens muito reduzidas e em alguns casos até negativas, elas não vão ter também nenhuma capacidade de reverter esse quadro. Vai ser praticamente impossível que se reverta esse quadro. É por isso que eu preciso estar muito atento, muito, muito atento a esse ciclo de vida de produto, eu entender em qual momento se encontra o meu mercado. Muito bem, senhores. Esse foi o Talk to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra nas principais plataformas sociais, Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram. Sempre é muito bacana quando eu recebo feedback de vocês, mandem também perguntas, temas para serem abordados, tanto aqui nos nossos episódios do podcast, quanto nos nossos vídeos do YouTube. É sempre muito bacana essa interação e essa troca. O Talk to Biz é aquele programa que está disponível nas principais casas do ramo. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iOS. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcasts. Se você está acostumado a ouvir suas músicas pelo Spotify, pelo Deezer, pelo Amazon Music, também estamos por lá. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que você nos encontra. Claro que você pode ir direto nos nossos endereços virtuais talktobiz.com ou talktobiz.com.br ou direto na fonte do feed, que é o Anchor, anchor.fm/talktobiz. Sempre fica o meu convite para que conheçam o nosso canal no YouTube Talk to Biz, com conteúdo exclusivo em vídeo. Vai lá na plataforma de vídeos do Google que tem muita coisa bacana por lá. E sempre deixo o meu apelo, se você gosta do nosso conteúdo, aprecia o nosso trabalho, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conhecimento sobre marketing, sobre gestão, sobre estratégia e inovação a um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos, hoje vou ficando por aqui, nos vemos na próxima. Um abraço a todos.